Obrigada. Sim, eu acho que é uma coisa desesperante para uma mãe, porque essa mãe devia ter todo o apoio, principalmente pelos nossos governantes e como é que quer dizer, diretor de saúde, assim seja, para que olhe para essa criança e faça os possíveis dela ter o seu tratamento. Não é assim que se trata uma criança de 8 anos. Uma criança de 8 anos já estar a passar por cancro é uma realidade muito dura, não é? É sim, é muito dura, tanto para a criança como para os pais. É a senhora que estava a deixar um apelo à mãe? Que ela tenha coragem, que vá em frente e lute pelos seus direitos para que possam olhar pela filha. Porque ela tem todos os direitos como cidadã, lutar. Porque dão para tanta coisa, principalmente para bolas e tudo, sem necessidade, que deem a essa criança o tratamento que ela merece. Ajudem esses pais. Tenho assim conhecimento, não, porque eu não lido muito com essas coisas, mas que há falta de assistências à médica, principalmente em um dia deste veio, que nem o hospital tem medicamentos próprios para os doentes. Eu própria já comprei para levar um doente, um familiar que estava lá internado.